Vamos aprender os números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pedra, papel, tesoura. 1, 2, 3. E... 1. Doces. Doces. Dois. Espuma colorida. Três. Balão. Uau! Um, dois, três. Ah! Um, dois, três. Três. Quatro. Comendo. Ha, ha. Um, dois, três, quatro. Eco. Cenoura. Eco. é melhor. Maçã. Rosa. Banana. Cinco. Soco. Framboesa. Pepino. Morango. Laranjas. Rambutão. Terminei. Seis. Animais. Estou pronta. Elefante? Próximo. Dinossauro? Cavalo? Eba! Zebra? Leão. Próximo.
Tigre. Sete. Pular. Eu estou pronto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8. Uau! O que é isso? Nove. Hã? Bolas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove. Eba! Toma! Dez. Como espaço sideral.